verdade, hoje? É, a nossa equipe tem trabalhado muito forte. Antes foi suspendido um pouquinho pela temperatura. Mas temos a tranquilidade, conseguimos empatar o jogo e vamos trabalhar para virar a partida. Sabendo da dificuldade, a equipe adversária tem se portado muito bem. Deve conhecer o campo já há mais tempo, mas a nossa equipe é um pouco superior, vem trabalhando, visando o Campeonato Baiano da segunda divisão. A equipe do mais querido é uma equipe tradicional. Vamos botar a bola no chão, trabalhar bem a bola e, com fé em Deus, conseguir a virada, que é importante para a nossa equipe. O Sérgio Araújo é um treinador bastante experiente, vindo do Bahia para nos ajudar, tem como característica trabalhar com garotos de base e tem feito um belo trabalho. É, com certeza, nesse ano de 2014, o mais querido vai voltar à Série A do Campeonato Baiano. Estamos fazendo um trabalho excelente. O projeto da nossa diretoria, do nosso presidente Emerson Ferretti, é muito bom e com muito trabalho e com fé em Deus vamos conseguir o acesso, que é o que a nossa equipe tem procurado nesse ano de 2014. E vamos também parabenizar a cidade de Elísio Medrado aí pelo evento, né, a Prefeitura de Secretaria de Esporte também, Cultura e Lazer do município, e tem feito um belo trabalho. O torcedor também que compareceu está de parabéns, está podendo ver um belo espetáculo. Valeu. Estamos treinando muito forte, são poucos amistosos que fizemos até agora. Mas com certeza a nossa equipe tem muita qualidade e com certeza vamos tentar virar essa partida aí. Com certeza a equipe do Ipiranga tem que voltar à primeira divisão o mais rápido possível. Sabemos da grandeza que é essa equipe. E o lugar dela com certeza é na primeira divisão. Vamos fazer de tudo, vamos fazer por onde para trazer a equipe do Ipiranga a voltar à primeira divisão. Professor, Emerson está ali olhando. O que você tem a falar da partida aí? A partida foi equilibrada, na minha opinião. Jogadores bons, tanto da equipe adversária quanto a nossa. E é isso aí. Voltar para o segundo tempo para a nossa equipe tentar reverter esse quadro. Com certeza temos, nós como goleiros, temos Emerson como referência, um bom goleiro, um ótimo goleiro. Então a gente procura fazer o nosso papel, já que ele já fez o dele e hoje é bem sucedido. Valeu.